Boa noite, amigos do grupo Resgatando São José dos Campos. Boa noite a todos os administradores e moderadores desse grupo sensacional que é o Resgatando São José dos Campos, um grupo criado por Edu Santos já praticamente há 6 anos. O Resgatando São José dos Campos é um grupo que, como o próprio nome diz, resgata a história, os costumes, o cotidiano antigo e principalmente as tradições, né, e principalmente a memória de São José dos Campos, de uma São José dos Campos que já ficou no passado, visto que a cidade passou por várias transformações. O Resgatando São José dos Campos também é um grupo que presta serviço de utilidade pública, entretenimentos, informações e, por que não, também noticiários. Muitos noticiários que talvez são veiculados pela mídia tradicional também é transmitido aqui pelo Resgatando São José dos Campos para manter o público informado, os seus mais de 95 mil membros, com a devida informação em dia. E também o Resgatando promove aí uma série de lives, seja ela de puro entretenimento, diversão, mas também de cultura, conhecimento, como essa que nós estamos iniciando agora. Nós estamos há quase um ano, desde abril de 2020, que iniciamos aí essa modalidade de estar fazendo algumas lives. O Edu Santos sempre faz uma sugestão, algumas sugestões, às vezes as sugestões partem de nós mesmos, e estamos aí para atender ao público, construir o conhecimento, e como eu sempre falo nas nossas lives, eu procuro aprender sempre, cada vez mais. Hoje é o dia universal do teatro. E seguindo, né, a dica do nosso amigo do Santos, vamos falar um pouquinho de como surgiu o teatro. Sempre que nós vamos falar assim de teatro, para quem está acostumado, já tem um certo conhecimento, já vamos lembrar da história da Grécia. De fato, o teatro se notabilizou já na época dos povos gregos, principalmente com os cidadãos de Atenas. O site Aventura na História, no entanto, ele avalia que o teatro surge um pouco antes. E a história, assim, né, tem várias interpretações, tem várias teses diferentes, e nós procuramos compreender tudo como se fosse num contexto. Então, segundo o site aqui, o teatro surgiu a partir do cotidiano do ser humano, através das suas necessidades. Essas necessidades está explicando, né, a origem da vida, ou a sua interpretação, ou até mesmo as necessidades de estar até mesmo comunicando uns com os outros. Deixa eu registrar a presença aqui do meu querido amigo César Lourenço, que está sempre presente em nossas lives. Boa noite, César, seja bem-vindo ao Resgatando São José dos Campos. Muito obrigado pela sua presença, meu caro. Gente, o site também menciona... Opa, professora Jaque Nascimento, boa noite, seja bem-vinda ao Resgatando São José dos Campos. E também aqui o meu preclaro amigo Guilherme Henrique Moreira Bissoli. Boa noite, seja bem-vindo, senhor Henrique, senhor Guilherme. Muito obrigado. Gente, então, o site, no caso aqui do Aventura da História, fala que o teatro também, isso aqui é apenas uma interpretação, gente, uma teoria, nada confirmado, mas que há uma possibilidade das práticas teatrais, não teatro como nós conhecemos hoje, teria tido início lá na época pré-história. Por exemplo, aqui ele cita, né, o teatro primitivo eram danças dramáticas coletivas que tratavam do seu dia a dia, uma espécie de ritual de celebração, agradecimento ou perda, sempre voltado a um ente misterioso, um ente superior, místico, e por aí, ou uma espécie de alguma divindade. Faz sentido aqui a afirmação. Essas pequenas evoluções deram-se com o passar dos vários anos. Com o tempo, o homem passou a realizar esses rituais sagrados na tentativa de acalmar os efeitos da natureza. Aqui já está mais se encaminhando para o campo religioso. Na época dos egípcios, os pequenos rituais tornaram-se grandes rituais formalizados e baseados nos vários mitos que compõem o panteão egípcio. Cada mito conta com uma realidade que veio existir.
Muitos desses rituais propagavam as tradições e serviam para divertimento e honra dos nobres. Aqui eu concordo, abrir um espaço aqui, gente. Desde que na época das cidades-estados da Mesopotâmia, que depois se tornaram-se grandes impérios, inclusive há uma novela, uma trama bíblica sendo passada aí pela TV Record, tirando, né, alguns erros crassos ali, mas eu acho até interessante passar esse tipo de teledramaturgia. Mas nós podemos observar aí que ao longo do tempo, a nobreza ou a elite, vamos falar assim, a elite governante sempre gostou de ser bajulada, gostou de assistir encenações ou algumas celebrações em sua honra, por exemplo. No caso dos egípcios, aconteceu isso. Muitos faraós, desde os Ramsés da vida, os Amoses, sempre realizaram, protagonizaram assim, grandes eventos para o seu próprio divertimento. Eu me lembro de um professor já falecido da Unital, professor Ciro de Barros. Ele sempre mencionava isso nas nossas aulas no curso de pós-graduação. Lá na Unital, que a elite, ela se diverte pouco, mas ela se diverte bem. Isso ao longo dos anos, não é somente de agora. Então faz sentido aqui também, é uma forma teatral. Até um filme um pouco mais pro lado de comédia, mas é Mício de Aventura, que é O Retorno da Múmia, aparece lá uma encenação. São duas moças, uma é filha do faraó, outra é uma sacerdotisa, que elas estão disputando assim, ensaiando como se fosse um combate entre as duas moças. E de fato, professor Ciro, grande saudade mesmo. E eu chego a registrar a presença da minha querida prima de São Paulo. Olá, nobre prima, excelentíssima professora Romana Miau. Ou, olá aqui, né? Roberta Maria. Muito obrigado, Roberta, pela sua presença, pela sua participação no Resgatando São José dos Campos. Eu costumo dizer, gente, o Resgatando já ultrapassou as fronteiras, né, do município de São José dos Campos. Sempre nós temos participação de Cachoeira Paulista, com o educado da minha prima de São Paulo. Ocasionalmente nós fazemos as lives também lá do Recanto da Glória em Cachoeira Paulista. E esqueci de citar também o senhor Guilherme Moreira Bissoli, também lá de São Paulo, que está prestigiando o Resgatando São José dos Campos. Então vamos prosseguir, gente. Vamos lá. Tais rituais no Egito propagavam as tradições e serviam para o divertimento e honra dos nobres, como já mencionei. Assim, nas cidades gregas surge o teatro. Surge o... deixa eu ver o nome aqui, gente. Ditirambo, um tipo de procissão informal que servia para homenagear o deus Dionísio, que é o deus do vinho. Mais tarde, o ditirambos evoluiu. Tinha o coro formado por coreutas e pelo corifeu. Cantavam, dançavam, contavam histórias e mitos relacionados a um determinado deus. A grande inovação desse quando criou o diálogo, criou o diálogo entre uma parte e outra. Surgia assim a ação da história, e surgiram os primeiros textos teatrais. Aqui também vamos abrir um espaço aqui. Dionísio, na mitologia grega, deus do vinho. Para os romanos era Bacchus. Daí a origem do nome da palavra bacanal, que não é o momento de estar abordando aqui, é apenas para ficar registrado, para que as pessoas tenham, né, conhecimento sobre as origens das palavras. E quem participava de um bacanal era simplesmente chamado de bacana. Mas vamos lá, de mitologias à parte, o teatro vai evoluindo. E é justamente na Grécia, que está colocando uma foto aí na chamada, onde os gregos vão explorar a acústica, ou seja, uma plateia em forma de concha, e sempre com o mais alto, o som se propagar. Ou seja, o apresentador, o artista, ele fica lá embaixo, e uma área bem ampla. E como acontece nos teatros atuais, gente? O teatro atual, ou seja, o estúdio, ele acabou herdando, aprendendo isso com os gregos.
Amaro Fernandes Carvalho. Opa, chegou aí o Amaro Fernandes. Boa noite, Amaro. Seja bem-vindo ao Resgatando São José dos Campos. E agora chegou também minha querida tia Maria Auxiliadora, mãe da minha prima Roberta, ambas de São Paulo. Estamos tão conectados aí. É, São José dos Campos, São Paulo. Vamos ver se vai entrar alguém de Cachoeira Paulista ou de outra cidade. A consolidação do teatro na Grécia deu-se em função de várias manifestações em homenagem inicialmente ao deus do vinho, como nós mencionamos. A cada nova safra de uva era realizada uma festa em agradecimento através de procissões. Aqui é a questão das colheitas, né, gente? A colheita era sempre bem-vinda, era interpretada como sinal de bênção e uma dádiva dos deuses. Então, era por isso que as pessoas se organizavam, festejavam e começaram a ter, ensaiando com determinados temas, né? Várias peças teatrais. É, essas procissões foram ficando cada vez mais elaboradas e surgiram inclusive os diretores de coro, que aí começou a ser os organizadores das procissões. Os participantes cantavam, dançavam, se apresentavam e chegando a contar com determinada procissão, gente, em torno de até de 20 mil pessoas, independente da cidade grega, né, gente? A cidade-estado grega. Lembrando que nós não podemos esquecer que naquela época não existia Grécia como país que nós conhecemos hoje. Não existia um país, um estado chamado Grécia. Existiam cidades-estados de povos gregos, como, por exemplo, Atenas, Argos, Corinto, Delos, Tebas, Argos já mencionei, e várias outras cidades, gente. Até mesmo Troia, que embora lá na Ásia Menor, mas não deixava de ser uma cidade estado grega também. A guerra de Troia foi uma guerra entre gregos. Vamos lá, gente. O primeiro diretor de coro, ou seja, de teatro, foi, segundo o site aqui, Téspices, que foi convidado pelo tirano Pisístrato para dirigir a procissão de Atenas. Aqui a palavra tirano, gente, embora nós temos essa interpretação de alguém severo, cruel, ditador, ela tem origem sim na Grécia. E foi um período da história grega, principalmente em Atenas, que foi governado por tiranos, embora Atenas seja considerado o berço da democracia, mas como alguns governantes que usaram um pouco mais de autoridade. Mas nunca desmerecendo a cultura, que isso aí, no caso da Atenas, foi uma cidade ímpar, né? Ao contrário de Esparta. Tanto é que até na educação, no sistema educacional de Atenas, era para quê? Formar cidadãos. Para Esparta, era formar soldados. Educação militarista de Esparta, educação civilizada, vamos dizer assim, de Atenas. Então, Pisístrato convidou Téspices para dirigir o teatro. Ele desenvolveu o uso de máscaras para representar. As máscaras nós conhecemos, que é muito característico. A máscara que mostra um sorriso ou uma tristeza é a comédia e o drama. A razão do grande número de participantes é impossível todos escutarem os relatos, podendo visualizar o sentimento da cena pelas máscaras. Ou seja, quem fosse fazer uma encenação, digamos assim, fazendo uma comédia, usava a máscara com a expressão de um sorriso, tal como eu já mencionei. Téspices era intermediar o ator e a plateia, trazendo os pensamentos e sentimentos à tona, além de trazer também a conclusão da peça. Havia também, já repetindo, o corifeu, que era o representante do coro, que se comunicava com a plateia do acontecimento. Os destaques das várias peças teatrais gregas que ficaram marcadas, né, ao longo da história da civilização ocidental. Inclusive, hoje não se usa muito esse termo, mas eu tenho alguns livros, não aparece aqui nesse instante, porque está na parte de trás, a história da civilização ocidental. Hoje, alguns autores, ou até mesmo historiadores, tentam desmerecer. Pode até ser que não tenha a importância de uma pesquisa histórica atual, mas jamais que eu vou desprezar um conhecimento que foi construído ao longo de tanto tempo. Então vamos lá. Ésquilo, 525 a 455 de Cristo, sua principal obra é Prometeu Acorrentado, que faz referência à mitologia
de Prometeu, que teria, segundo a mitologia, ensinado o segredo do fogo aos homens e foi acorrentado numa montanha. E ele foi condenado a que uma ave, se não me engano, um falcão, fosse lhe comer o fígado todos os dias. E o fígado, como se regenera, a tortura dele se regenerar também. Segundo a mitologia, quem libertou Prometeu foi Hércules, ou Heracles, que é uma coisa que tem que deixar claro também, que o nome Hércules é um nome romano. O semideus da mitologia grega, filho de Zeus, já muito imortalizado nos filmes de cinema, nas histórias em quadrinhos, nos desenhos da Disney, é Heracles. O tema principal tratava contra os fatos, contra sobre os deuses e os mitos. Sófocles, 496 e 406. A sua principal obra, Édipo Rei. O tema principal tratava as grandes figuras reais. Aqui a questão do. Que um mito, a lenda de Édipo e Jocasta, em que Édipo foi. Avisado pelo oráculo de Tebas que ele iria matar o próprio pai e se casar com a mãe. O que teria acontecido, mesmo sem ele saber. Então isso inspirou também até uma telenovela aí da. Já falo, da TV Globo nos anos 80. E também. Esqueci uma novela, mas era interpretado pelo Felipe Camargo, a Vera Fischer. No caso, também seriam mãe e filho na teledramaturgia. Mas é dessa época que surge o que muitos chamam de complexo de Édipo, quando um filho ele tem muito mais proximidade com a mãe, chegando até, talvez até desejá-la. Não, apenas suposições. Olá, Eurípides, 484, 406. Principal o texto dele, As Troianas. O tema principal tratava dos renegados, vencidos. E vai falar justamente sobre a Guerra de Troia. Aristófanes e a Comédia, dramaturgo grego que é considerado o maior representante da comédia antiga. E muitos textos que se acabaram se transformando em comédia ou também tragédia, né, digamos assim, em peças teatrais, foram os escritos de Homero, que retratava principalmente sobre a Guerra de Troia e a volta, né, de Ulisses para a ilha de Ítaca. Bom lá, a tragédia greco-romana. Eu já falei aqui várias vezes, isso é histórico, que Roma, quando ela domina todo o mundo naquela época, ela vai dominar inclusive os gregos, mas ela vai se apropriar da cultura grega. E entre a cultura, o conhecimento, a religião, mas também parte do teatro grego que vai ser adaptado pelos romanos. As primeiras versões argumentadas sobre a tragédia e o teatro nasceram das celebrações dos ritos a Dioniso, deus campestre do vinho, que vai ser adaptado, então, no caso romano, para Bacos. Em tais festividades, pessoas bebiam vinho até ficarem embriagadas, o que lhes permitia entrar em contato com o tal deus homenageado. Vamos lá, gente. Homens fantasiados de bodes, em grego, tragos, aquilo que é dos sátiros. Encenava o mito de Dioniso da dádiva por ele à humanidade, por ter dado à humanidade o vinho. O vinho seria aqui considerado a bebida dos deuses, o néctar dos deuses, que seria oferecida aos humanos. Aqui, no caso dos romanos, já não é mais Dioniso, e sim Bacos, ou simplesmente Baco. Esta é a concepção mais aceita atualmente. A segunda versão da interpretação, da assimilação da tragédia grega para a romana, relaciona o teatro com os mistérios de Eleusis, uma encenação anual do ciclo da vida, o renascimento, crescimento e a morte. A dramatização dos mistérios permitiu o desenvolvimento do teatro grego e da tragédia. A terceira concepção para o nascimento da tragédia é a de que o teatro nasceu com homenagem ao herói dório Adrasto, que permitiu o domínio dos dórios na Grécia. É dórios, não é dória. Análise das obras dos principais autores trágicos, como Ésquilo, Sófocles e Eurípides, compreendimento por Albin Lesky e Junito Brandão, nos conduz a um denominador comum na tragédia.
Parte da concepção grega do equilíbrio, harmonia e simetria defende que cada pessoa tem um metro, uma medida atual. Ou seja, isso aqui não é tudo em termos teatrais. Vamos lá, querido. Aristóteles afirmou que a tragédia não era vista com pessimismo pelos gregos, e sim como educativa. Tinha a função de ensinar as pessoas a buscar a sua medida ideal, não pendendo para nenhum dos extremos de sua própria personalidade. Para o filósofo de Estagira, entretanto, a função principal da tragédia era a catarse, descrita por ele como o processo de reconhecer a si mesmo como num espelho e ao mesmo tempo se afastar do reflexo. A questão da medida de cada um é recorrente na obra dos trágicos, mas trabalhada de forma diferente. O objetivo de Ésquilo, no caso da tragédia, era homenagear Zeus como principal deidade, prevendo o destino de cada um. Quando alguém tentava fugir do seu destino, por sinal do seu metro, acabava cumprindo o destino escrito por Zeus. Vamos lá, gente, mais aqui. O teatro, ele vai se consolidar, né, em Roma, e depois é apropriado pelos imperadores, pelos césares, como eu já falei. É uma forma de entreter a elite. E algo que hoje eu chamo de coisa absurda, que nós podemos até ver em certas atividades chamadas esportivas, é que em Roma o teatro vai ser utilizado até com meios de diversão sangrentos. Nas arenas do Coliseu, por exemplo, e de outros vários anfiteatros espalhados pelo mundo romano, as pessoas, a nobreza e o povo vão assistir peças que já não são comédia. Não necessariamente vai ser uma diversão, vai ser algo instrutivo, como foi dos gregos, e sim para meramente diversão e a banalização da morte. Eu estou falando aqui no caso das lutas até a morte entre gladiadores. Lutas, por exemplo, entre animais selvagens, entre uns e outros, e até a morte, obviamente, e principalmente para intimidar o nascente cristianismo, levando cristãos para serem devorados pelas feras nesses mesmos teatros. É a política do pão e circo. Pão e circo porque o trigo era praticamente algo abundante em todo o Império Romano, plantado e colhido na própria Roma, como na Europa, mas também cobrado através de impostos das várias áreas dominadas pelo Império Romano. Então, seria gratuito o pão para a população faminta. Circo, porque já não é um circo como nós conhecemos. Não é um para diversão. É o teatro sendo jogado no seu mais limbo. Pão e circo mesmo, César. Então, para diversão, que as pessoas acabavam assim, se esquecendo de outras coisas que aconteciam no mundo romano. Por exemplo, a corrupção. A corrupção, a alta cobrança de impostos, perseguições a minorias, até mesmo quem seguia outro credo religioso, como o caso já citei, os dos cristãos. E hoje, vamos trazer para a nossa realidade esse aspecto, vou falar mais ainda do teatro. O que é pão e circo hoje no Brasil? Com todo o respeito a quem gosta, eu não aprecio futebol. Futebol é um esporte que deveria ser apenas para diversão, não, virou comércio, virou negociata. E o mais absurdo, gente, é quando chamar lutas, não vou nem falar do boxe tradicional, que eu já não admiro, mas muitos chamam de o MMA, o UFC, isso é pão e circo do século XXI. Então, apenas uma comparação aqui, que no caso dos romanos, eles deturparam o teatro. Outros povos que vieram depois dos romanos, inclusive a igreja vai consolidar o seu domínio, ela vai demonizar essas práticas teatrais. E permitindo-as, talvez sendo recriadas apenas encenações que lembrassem a paixão de Cristo, a vida dos mártires. Isso era permitido, nada mais do que isso. E ao longo de vários séculos, passando pelo Renascimento,
O teatro vai chegar no Brasil também, que eu vou falar daqui a pouco. Mas vamos pegar no século XIX. Havia uma preocupação obsessiva com a autenticidade dos cenários. Aqui o teatro ele vai acabar, então, tendo uma característica mais burguesa. Ou, propriamente dito, algo considerado para elite. Muitos peças teatrais, como de Romeu e Julieta, por exemplo, esqueci o nome de quem escreveu Romeu e Julieta. Vai se inspirar nas lutas entre famílias da Itália, antes da unificação política. Vamos lá, gente, vamos falar um pouco do teatro no Brasil. Só um minutinho aqui, por favor. Nós fizemos um longo relato aqui falando da história do teatro, agora vamos ver quando chega no Brasil. Lembrete, Romeu e Julieta, Shakespeare. Pronto, não era nem para esquecer, mas acabei esquecendo. Gente, o início da história do teatro do Brasil tem como referência exibições teatrais idealizadas pelos padres jesuítas durante o século XVI. Exatamente, Dora, concordo plenamente. Um nome de grande importância para a origem do teatro brasileiro aqui não é o site Aventura da História, gente, é o Iconografia da História, que é um site que eu gosto de acompanhar, que eu sigo. E aqui ele fala que José de Anchieta, considerado o apóstolo do Brasil, ele teria sido o introdutor do teatro no Brasil, mas praticado pelo jesuíto, portanto um teatro de cunho religioso católico, que ele foi considerado o primeiro dramaturgo do país. Através do tempo, a linguagem artística ganha novas características, atendendo aos interesses da aristocracia, ou seja, da elite, e posteriormente passa a retratar também outros parcelas da população. Aos poucos vai incorporando outros segmentos da população. Foram muitas transformações do teatro brasileiro, surgindo apenas na metade do século XIX os primeiros grupos teatrais verdadeiramente nacionais. As primeiras formas teatrais do Brasil, como já mencionado, vieram com os portugueses, já citei, e com o objetivo de converter a população indígena ao cristianismo, aqui no caso, ao catolicismo. Os religiosos utilizaram o teatro como instrumento de doutrinação, no que se chamou de teatro de catequese. Assim como a igreja fez nos povos bárbaros, né, que ocuparam os territórios do Império Romano, aqui ela vai fazer a mesma coisa no período da conquista. Muitos chamam assim descobrimento da América, descobrimento do Brasil, que não é realidade, é apenas invasão e conquista, mas tem que, digamos assim, conquistar a alma dos autóctones, a alma dos indígenas. Então o teatro catequese, só que aqui elaborado pelos jesuítas. O formato foi escolhido pois facilitava a apresentação das ideias cristãs trazidas pelos colonizadores. As principais características do teatro catequese destacavam-se a preocupação em transmitir ensinamentos católicos, uma vez que os índios não sabiam ler. Os índios eram, povos ágrafos. E eu esqueci, César, é verdade, gente. O César tá lembrando aqui, na Idade Média tinha os jograis, os menestréis, que burlavam, né? Burlavam, realmente, isso era bem lembrado. Eles burlavam assim, a vigilância católica e com certeza tinha um olho em cima das suas práticas. Bem lembrado, sim. Ah, gente, até meu. O que muitos chamam de o bobo da corte, que existia para entreter o rei, ele pode ser considerado também um artista de teatro. Por que não? Artista, ele sim. Eu não diria bobo da corte. Ele sim, ele era pago, ou tinha uma certa condição social, ou ele recebia assim, alimentos, mas para sobrevivência. Eu acredito que ninguém em sã consciência iria divertir alguém se passando por bobo apenas porque queria. Não é o caso, mas por necessidade. Bem, eu pulei aqui, realmente, na Idade Média eu esqueci. Valorização do propósito bíblico em detrimento da expressão artística, aqui a arte, então já passa a deixar em segundo ou terceiro plano.
Locais de apresentação acessíveis, como escolas, espaços públicos de lazer e ruas, ainda não vai ser o teatro de rua que vai surgir bem depois. Mistura de elementos da cultura indígena com a música, e a dança. Aqui podemos dizer que se trata então de um princípio de um sincretismo religioso. No século seguinte, 17, ainda abordando os temas religiosos, surge o teatro mesclado a festas populares e a encenação da Via Crucis, esses eventos com a participação direta do povo. Na Semana Santa, né, já a procissão do Senhor Morto, a procissão das velas, enfim, é como se trata de uma encenação, por que não teatro também? E a evolução do teatro no Brasil? Um evento marcante para a cena cultural brasileira foi a vinda de Dom João VI para o Brasil, fugindo das tropas francesas de Napoleão Bonaparte, buscando oferecer entretenimento e lazer à nobreza. O rei traz consigo diversos artistas de artes plásticas, música, dança e teatro. E eu já estava esquecendo também aqui, gente, na França, ainda no século XVIII, isso mesmo, o teatro também foi algo assim puramente da nobreza mesmo. Não podemos esquecer dos inúmeros festivais, assim, diversões que a monarquia francesa mandava executar no Palácio de Versalhes para entreter a nobreza à custa do erário público. Vamos lá. O rei então faz um decreto, né? Ainda não é rei. Aqui Dom João não é rei ainda. Ele é príncipe regente. Quem governava, quem era a rainha, a mãe dele, Dona Maria I, chamada de a rainha louca, que na realidade não era tão louca assim. Ele faz então um decreto estabelecendo a criação de teatros que atendam as demandas da nova classe que aqui se instalava, classe nobre, gente. Assim o país passa a receber peças do modelo francês para a diversão da aristocracia e que não refletiam os costumes e a cultura do povo. É por isso que durante muito tempo mesmo, ainda existe um pouco assim, aquela questão do teatro. É algo assim, exclusivo para a elite, para a gente abastada, para a gente rica. E um distanciamento que não havia nem assim, não despertava nenhum interesse entre a população mais simples. Eu afirmo, gente, eu nunca assisti uma peça teatral. Jamais. E não é porque eu não quero. Hoje talvez eu possa fazer essa escolha. Não quero. Eu nunca tive de fato um interesse. Ah, sim. Olha lá. Deixa eu ver sobre o que a Dora está mencionando aqui. Era uma espécie de diversão também. Nossos avós, Angel Eduardo, era artista dos tempos da juventude. Ah, exatamente. Então nós aqui. Exatamente. Concordo, Dora. Uma obra marcante para o teatro brasileiro, na primeira metade do século XIX, foi Antônio José, ou O Poeta e a Inquisição, de Gonçalves de Magalhães, encenada em 1838. Gente, 1838... o Brasil estava no período da regência. Fala do poeta Inquisição. A Inquisição aqui já começa a perder um pouco da força. A Inquisição ela nunca a deixou de existir. Ela só mudou de nome. Hoje é a Sagrada Congregação para a Doutrina da Fé. Mas nesse período já perde um pouco da sua força. Mas aqui o poeta Inquisição, o Gonçalves de Magalhães, Ele traz assim para o público da época como que foi a perseguição do Santo Ofício em cima das pessoas que não seguiam as diretrizes católicas. Célio Lourenço fala que vem da França a tradição de se desejar sucesso. É boa, César. Realmente. É isso mesmo. É boa, é realmente. Aí, o resgatando também faz a gente aprender, né? Tempos idos no Embaú. Tem sim, Dora. Eu tenho conhecimento dessa parte, sim. Infelizmente, isso ainda não existe mais por lá, né? Vamos lá. A peça inserida na vertente do romantismo, fazendo parte do gênero dramático, com objetivos nacionalistas, teve como protagonista o ator carioca João Caetano, que já virou nome de um teatro físico, né? Teatro João Caetano, nasceu em 1808 e faleceu em 1863. Comédia dos Costumes. No século XIX surge também a chamada comédia de costumes, um gênero teatral baseado no humor e na sátira. Aqui, talvez assim, fazendo uma repetição da comédia.
abordando os comportamentos da sociedade da época com personagens caricatos. Muitos eram satirizados. O mais importante dramaturgo na comédia do costume foi Martins Pena, responsável por algumas peças de destaque, como O Juiz de Paz da Roça, O Inglês Maquinista e O Noviço. Deixa eu registrar a presença do Edu Santos, que acabou de chegar. Boa noite, Edu Santos. Seja bem-vindo ao Resgatando São José dos Campos. Gente, essa parte aqui do inglês, essa peça, né? Nessa parte, essa peça teatral do Inglês Maquinista, 1845, parece coincidência, mas não é. Não é uma mera coincidência. 1845 já estava começando até os primeiros ensaios para se instalar uma ferrovia no Brasil, que ela começa a surgir com a ideia do Irineu Evangelista de Souza, o Barão de Mauá, que constrói a primeira ferrovia, a Estrada de Ferro Petrópolis, justamente nesse período. Então, o Inglês Maquinista, por que o inglês? Porque foram os ingleses que desenvolveram a ferrovia. E se o condutor do trem, já era maquinista, já era uma figura que dava status, imagina ele sendo inglês. Então, foi sim, de uma certa forma, que casou as informações, os acontecimentos já consolidados na Europa, sobretudo na Inglaterra, e que vai vir para o Brasil. Em 1854 começa a construção da Estrada de Ferro Dom Pedro II. E deixa eu registrar a presença de Dalva Venâncio, lá de Cachoeira Paulista. Boa noite, Dalva. Seja bem-vindo ao Resgatando São José dos Campos. Muito obrigado pela sua participação. Eu acabei de falar aí, né? Estamos aqui em São José dos Campos. Nós temos aí três participações de São Paulo, agora uma de Cachoeira Paulista. A minha querida Cachoeira Paulista. E a Dalva Venâncio também lá, direto do meu velho querido Embaú. O teatro realista. O teatro realista, gente, é uma das expressões artísticas que integram o realismo. O movimento. Ah, sim, aí, você tá falando como Noviço, virou novela da Globo, verdade. Muitos atores do teatro vão migrar para as telenovelas, as teledramaturgias, né, no caso aí onde a Globo tem mais, assim, protagonismo. O teatro realista surge na Europa que se opunha ao romantismo, tendo como propósito revirar questões sociais latentes da sociedade. Dispondo de uma época de grande transformação no Brasil, com o fim do sistema escravista, a proclamação da República e a queda da monarquia, e a vinda dos imigrantes de várias partes do mundo para compor a classe trabalhadora, principalmente italianos, mas também alemães, libaneses, enfim, compor a classe trabalhadora, que eu acho que é forçar um pouco, porque apesar de um site que eu considero, ele é o Iconografia da História, mas compor a classe trabalhadora talvez é salarial, assalariada, porque aos ex-escravizados não lhes foram dadas essa possibilidade de se inserir no nascente mercado de trabalho. Com caráter crítico, o espetáculo abordava assuntos que envolviam a política, economia e os dilemas humanos. É claro que depois começou a ter algumas censuras. São considerados como principais dramaturgos realistas Machado de Assis, José de Alencar, Joaquim Manuel de Macedo e Arthur de Azevedo. E José de Alencar aqui tem que fazer um registro, que embora sempre admirei a literatura, o primeiro livro que eu li para fazer um trabalho no antigo colegial, gente, que hoje nem aluno se faz mais isso, é Iracema. Romance escrito por ele no século XIX, e eu sempre admirei os trabalhos de Alencar, como a Iracema, Senhora e Guarani, não me lembro agora, que virou até uma novela na Manchete. O que eu fiquei assim decepcionado quando eu descobri, quando estava na faculdade de História, que José de Alencar ele era contra o abolicionismo. Para ele, a escravidão era algo mais do que necessário ao Brasil. E não dá para compactuar com certos tipos de pensamento. Ainda mais como nós temos no próprio século XXI uma pessoa que era afrodescendente, presidente de uma fundação, que é a Fundação Palmares, e que vem afirmar que a escravidão foi benéfica para o Brasil. Pode ter sido benéfico, mas não para os escravizados e seus descendentes, no caso, nós estamos aqui presentes. O teatro brasileiro, a partir do século XX, ele se torna, então, uma linguagem mais autêntica do país. Surgem as companhias nacionais a partir dos anos 30,
como por exemplo o Teatro do Estudante do Brasil, o TEB, em 1938. Mas foi em 1943 que essa expressão ganha maior visibilidade, com a estreia da peça Vestido de Noiva, de Nelson Rodrigues, inaugurando o teatro moderno no país. Assinou a direção dessa peça o dramaturgo polonês Zbinski. Outros grupos importantes surgem, principalmente em São Paulo e Rio de Janeiro, como o caso do Teatro Brasileiro de Comédia, o TBC, criado em 1948 por Franco Zampari. Aqui alguns nomes já conhecidos nós, gente. Dele participaram nomes importantes como Cacilda Becker, Paulo Autran, Valmor Chagas, Tona Carreira e Fernanda Montenegro, gente. Esses aí já são mais conhecidos, pelo menos para mim, das telenovelas. Que muitas, há um certo preconceito, que eu, é óbvio que eu evito e eu não tenho muito tempo, mas não vejo nada de mal as pessoas assistirem uma produção teledramaturgia. Por exemplo, novelas. O que não podemos é ficar alienados com ela. Que as novelas também podem transmitir uma linguagem de diversas formas. Podem, se nós não tivermos um olhar crítico, nós podemos ser até aculturados por elas. Maria Luciana está mencionando, as novelas vêm trazer o teatro para dentro das nossas casas, pois é, tudo é teatro para os amantes da dramaturgia. Aí o César está confirmando que leu sobre ao lado do Zé de Alencar nessa semana. Pois é, César, eu não sei se nas nossas conversas que nós tínhamos lá na fábrica, nos raros momentos, né, nos raros momentos, num cafezinho ou outro, mas eu me lembro de ter comentado com alguém sim que eu fiquei decepcionado no caso do José de Alencar, por conta de descobrir. É algo que você tem uma referência com a pessoa, que eu sempre gostei de literatura, mais história, mas literatura também gosto. Aí descubro que um sujeito com quem eu gostava, os livros dele eu tenho ainda, não desfiz do livro dele. Mas é um baque mesmo. O quê? Uma pessoa culta. Mas infelizmente a escravidão ela foi legitimada, inclusive, pela própria igreja. Mas tá aí, José de Alencar realmente era contra a abolição da escravidão. E Fernanda Montenegro, ela integrou a Companhia Teatro Brasileiro de Comédia na década de 1960. Em 1943 é fundado o Teatro de Arena. O grupo trazia uma aura revolucionária e contestadora frente à tensão política e social dos anos pré-ditadura. Gente, auge da Guerra Fria. Faz sentido. Uma peça que marcou o início da companhia foi Eles Não Usam Black Tie, de Jean-Francis Guarnieri, encenado em 1958. Um nome muito importante para a cena teatral brasileira, Augusto Boal, autor e dramaturgo que integrou o Teatro de Arena. Ele também idealizou um método de ensino no teatro, o Teatro do Oprimido, com a intenção de tornar essa linguagem mais democrática e acessível. E isso vai incomodar certos grupos radicais aqui no Brasil, gente. Durante os anos que ocorreu a ditadura militar, entre 64 e 85, a linguagem teatral sofreu perseguição e censura. Isso na área de história, mais do que conhecido nosso. Conhecido mesmo nosso. Assim como todas as manifestações artísticas. Gente, artistas foram perseguidos, presos, torturados. Tem uma atriz que continua participando de novela da Globo, Bete Mendes. Ela foi estuprada, gente. Ela foi estuprada nos porões do OICOD, torturada. E alguns ainda vêm pedindo ditadura de volta. Não dá pra. Aqui em São José tá aí uns movimentos aí pedindo intervenção militar constitucional. Mas vamos lá, são outros ares. Alguns autores e dramaturgos tiveram que deixar o país ou só conseguiram realizar a montagem de espetáculo anos depois. É o caso também da primeira versão, agora trazendo no caso para a novela, Roque Santeiro, a primeira versão foi proibida. O teatro, se não me engano, era de 75. Foi em 75. Ela foi feito, né, o que nós chamamos de remake, nos anos 80, 85, 10 anos depois. E eu assisti. Ah, gente, tem muita cena, né, disso, daquilo. Vai ver hoje. O teatro brasileiro conquistou um lugar de destaque na cena cultural do país, sendo reconhecido, inclusive, internacionalmente. Hoje em dia, há ainda diversos grupos que se dedicam ao estudo da expressão, tanto companhias experimentais quanto comerciais, e a montagem de espetáculos de outros países, como grandes musicais.
os teatros também começaram a ser montado e exibido através de musicais. O que está, se não me engano, está ainda em exibição é Hair, que é inspirado num filme que fala da guerra do Vietnã. Tem do lado da... é uma comédia, eu assisti o filme, Priscila, Rainha do Deserto. Entre outros, gente, são bastante. Mas surge também, o teatro vai evoluindo, o chamado teatro de rua. Que, infelizmente, há uma má interpretação, ou as pessoas não querem enxergar, que o teatro de rua, ele leva justamente a arte para as pessoas que não têm condições de ter... ir para um teatro tradicional. Como falar de teatro? Mas se uma peça, sei lá, Hamlet, por exemplo, Shakespeare, para uma pessoa que não tem o que comer, gente. Então, primeiro tem que se alimentar o corpo. E eu falo também que no campo religioso, muitos líderes religiosos estão compreendendo que antes de ensinar o ensinamento cristão para as pessoas, ou passar, primeiro dar de comer o alimento físico, depois o alimento espiritual. No caso do teatro, primeiro o alimento físico, depois o alimento cultural. E muitos jovens talentosos acabam descobrindo no teatro de rua as suas mais grandes expressões artísticas. É por isso que o poder público deve continuar, já fez, não faz mais. Mas deveria voltar e incentivar o teatro de rua, o teatro que é feito nas escolas. Em algumas escolas não dá tendo mais peças teatrais. É óbvio que numa situação de pandemia não dá mais. Olha, Dora, realmente, a Dora da minha tia está surpresa sobre o José de Alencar. É uma surpresa, li os livros de onde menos, infelizmente. Por isso que a história é fascinante. Eu me formei em 2002, ou seja, quase 20 anos. Mas foi logo no começo da faculdade. Sim, José de Alencar, ele era escravista. Escravistas, ele fazia campanha contra o abolicionismo. Porque houve um movimento abolicionista no Brasil, gente, que congregou intelectuais, pessoas com um cabedal vultoso, advogados, chamados profissionais liberais, advogados, professores, alguns, né, políticos contrários à ordem vigente, fizeram campanha abolicionista. Ô César, realmente, o teatro não deixou de ser não, viu? Ele ainda é elitista. É por isso que o teatro de rua não vinga. Não vinga, primeiro que com certeza sofre o boicote de quem está lá consagrado. Isso, gente, infelizmente, isso é uma pura realidade. Não tem como afirmar o contrário. A própria comunidade, talvez ela não entenda, e talvez não é para ela ser maldosa, porque, como falei, como você vai falar de teatro, de cultura, num lugar onde as pessoas mal têm algo para dar de comer para seus filhos. Então, realmente, eu concordo plenamente contigo, meu querido. Concordo plenamente. O teatro, ele é elitista. Como eu falei, eu nunca assisti uma peça teatral. Para começar, não, ingresso. Não sei nem quanto custa, mas tenho certeza que está longe da minha alçada, assim, financeira. E... No primeiro tem que garantir condições para as pessoas ter trabalho digno, moradia digna, estudo digno. Mas enquanto isso, os teatros de rua, ele pode ser começado nas escolas, depois vão para as ruas. Mas as pessoas, infelizmente, a própria sociedade, como você acabou de falar, sendo elitista, ela vai barrar para não se misturar, gente. Infelizmente a realidade é essa. Eu tenho certeza que a elite iria se escandalizar de ver pobres num teatro. A história é fenomenal. Ah, isso mesmo, professor. Realmente. Então, aqui em São José dos Campos, tem o Teatro Municipal, ele funciona no Shopping Center. Shopping Center. Shopping Center. Aqui nos anos 80 era Shopping Center.
E deixa eu registrar a presença aqui de Rosane Michele. Boa noite, seja bem-vindo ao Resgatando São José dos Campos. Muito obrigado pela sua participação. E outra coisa, esse, olha como o poder público também, vamos falar do outro lado aqui, como dá importância à questão do teatro. No shopping centro, no terceiro piso, funcionava um cinema. Isso é na minha época, na minha juventude, eu ia lá sempre. Depois deixou de ter um cinema e passou a ser o Teatro Municipal, onde funciona ainda. Mas quando a prefeitura foi construir o Teatro Municipal, o teatro, numa área pública, acho que, não me engano, foi 2 ou 3 anos de obras do lado do CEF, do Parque da Cidade. Da noite para o dia, a empresa simplesmente sumiu. Eu não me lembro qual período foi, de qual administração, também não é o caso daqui. Só que depois a prefeitura tem que pagar um ajuste para a empresa, e ela simplesmente deu linha na pipa, como se diz o ditado. E depois foi revelado que a obra estava invertida, gente. O piso, né, o alicerce do teatro, é como se a entrada fosse para o lado do parque mesmo, lá para os fundos, lá nas dependências da antiga tecelagem. Sendo que o projeto original é para ter a sua entrada ali de frente com a Avenida Olivo Gomes. Então, são coisas que eu acho assim absurdo, não estão preocupados com cultura. Por isso, volto a confirmar com o César aí. É elitista. Não é interessante. Então, uma pessoa de elite em São José dos Campos, por exemplo, quiser assistir uma peça teatral, não vai assistir em São José, vai assistir em São Paulo, por exemplo, ou Rio de Janeiro, e por aí vai. Gente, mas como foi mencionado aí, alguns nomes, a maior parte dos artistas teatrais, atores, eles acabam migrando para as telenovelas. Começa primeiro com a mais antiga, primeiro no rádio, a era do rádio, já até mencionamos em outras lives aqui falando do rádio. Depois as emissoras, como a TV Tupi, a TV Globo, até mesmo a antiga TV Record e a Rede Bandeirantes. Muitos autores, aqui o site também menciona, faz uma relação dos atores e atrizes mais consagrados do teatro, a interpretação dele. Eu tenho certeza que vai estar faltando muitos nomes aqui, mas fizeram uma lista dos 10 atores e 10 atrizes. Então vamos lá. Primeiro, os atores. Marco Nanini, muito conhecido na TV aberta e também reconhecido pelos seus papéis em longas. Por exemplo, O Alto da Compadecida, onde ele faz o papel do cangaceiro. O Marco Nanini, eu me lembro dele bem moço ainda, em algumas novelas dos anos 70. Gente. Marco Nanini também, ele ficou mais famoso por causa da Grande Família. Mas ele também participa, ele que interpreta Dom João VI no filme de Carla Camurati, Carlota Joaquina, a Rainha do Brasil. E não por acaso, quem faz o papel da Carlota Joaquina é a Maria de Severo. Paulo Altran, já foi citado agora há pouco, carioca, ele também tem grandes trabalhos na TV e no cinema. Desde a década de 1940, ele participou de trabalhos no teatro brasileiro. Faleceu em 2007. Lázaro Ramos, o nome mais recente, pouca coisa para falar sobre ele, mas ele participou do longa-metragem sobre Madame Satã. Madame Satã é um personagem verídico, ele viveu no Rio de Janeiro, do subúrbio carioca. Ele era homossexual, numa época ele era negro e homossexual, e numa época em ser as duas coisas era motivo, ainda é, né? No mundo muita coisa, era motivo de preconceito e homofobia. Antônio Edson, ele já participou de novelas, séries e filmes, Da Cor do Pecado, Hoje é Dia de Maria, O Menino da Porteira. Mas no seu trabalho, o melhor grupo, Galpão, ele dirige o grupo Galpão, onde ele se destaca. Matheus Nachtergaele, que também ele participou do filme do Alto da Compadecida e na maior parte de algumas telenovelas, mas também Livro de Jó e aí o próprio Alto da Compadecida. Celton Mello, aproveitando Celton Mello, ele também participou do Alto da Compadecida. Tudo, e vale citar o palhaço Raul Cortez, muito reconhecido em devida ainda hoje por seus personagens de telenovelas, minisséries do cinema. Ele começou a atuar no teatro nos anos 50. José Wilker,
Foi também o memorável ator de novelas mais estar no cinema brasileiro. E claro, Roque Santeiro foi o papel mais marcante, mas no cinema também ele fez Antônio Conselheiro em Guerra de Canudos. Estou tentando Bye Bye Brasil, um filme que fala justamente do teatro ambulante. Foi feito nos anos 70. Inclusive tem a participação da Elizabeth Faria, Beth Faria, e tem um jovem ator na época que também era cantor. Fábio Júnior participou desse filme. Sérgio Brito. Sérgio Brito foi o diretor da primeira telenovela da Rede Globo, Ilusões Perdidas, mas foi justamente no teatro que ele se consagra. O Sérgio Brito, ele foi retornar às telenovelas justamente na da Rede Manchete, na versão original de Pantanal, que está sendo regravada agora. Maury de Castro, um grande artista dos palcos goianos. Ele escreveu 16 peças teatrais, publicou livros e nos palcos atuou em mais de 82 espetáculos. E vamos falar também das atrizes, né, gente? Que aqui, no caso, as atrizes, eu considero as atrizes muito mais competentes do que os atores. Vamos lá. Nós temos aí no... Olha, Bibi Ferreira, filha de Procopio Ferreira, e Aida Esquerdo. Ela, Bibi, só lembrar da vontade de... Chico... Ah, desculpa, é outra coisa que eu tô interpretando errado aqui. A Bibi Ferreira, ela se tornou referência no teatro, até que eu tenho um teatro coisa com o nome dela. Dira Paz, mais recente, atriz, também filósofa, não, isso eu não sabia. Dira Paz tem inúmeros trabalhos na TV e nos cinemas. Um dos seus primeiros personagens nas telenovelas foi Carne de Sol, mas ela também participou de Mandacaru, que é da antiga TV Manchete, e... Embora não seja muito do meu agrado, uma opinião particular, ela participou de um filme feito em homenagem a Zezé de Camargo e Luciano. Dois filhos de Francisco. Muito bem. Laura Cardoso. Essa aqui é uma das divas do teatro e da televisão. Desde a década de 50, telenovelas. Também é uma grande atriz brasileira dos teatros e cinema. Se não me engano, está com 94 anos. Gente, é fantástico. Eu não dá nem para lembrar aqui das novelas que já fez. Cici Pinheiro, atriz e diretora. Ela dá nome ao Teatro do Bolso do Complexo das Artes em Goiânia. Outra também idolatrada, reverenciada e com todos os méritos, apesar de até uns tempos atrás, aí, então uns 2, 3 anos, ela começou a ser agredida pelas redes sociais. Fernanda Montenegro. Ela... O filme que ela... que ficou mais assim... famosa, que foi inclusive indicada para o Oscar, foi Central do Brasil. Mas ela participou junto com o Paulo Autran de várias telenovelas. Já participou de algumas recentes, que eu não vou lembrar de todas. Eva Vilma. Com inúmeros prêmios de melhor atriz, ela mesmo tem trabalho na TV, cinema e teatro desde os anos 50. Rosi Campos, também um pouco mais recente, ela participou de muitos grupos do teatro, pelo grupo Grafite, ficou 3 anos encartada com a peça Você Vai Ver o Que Você Vai Ver. A Rosi Campos, que ela, se não me engano, é ela que participou durante muito tempo do Castelo Rá-Tim-Bum, da TV Cultura. Algo que a cultura deveria reprisar. Adriana Brito, também professora de teatro, ela integrando o grupo No Escuro, ela é um dos grandes nomes do teatro goiano. Inês Peixoto, ela integra o incrível grupo Galpão de Teatro. Desde os anos 80, ela tem trabalho nos palcos, na TV, participou da minissérie Hoje é Dia de Maria. E, finalmente, Tônia Carreiro. Ainda esqueci Tônia Carreiro, que desde os anos 40 começou a sua atuação. A atriz ficou anos sem serviço pelo público. E também deixou saudades, mas agora recentemente foi o filho que faleceu, o Cecil Thierry, que não está aqui na relação. Vamos falar para você, gente, muitos nomes aqui faltaram nessa relação. Nós podemos citar, por exemplo, Paulo Goulart, Nissete Bruno, Tony Ramos, Elizabeth Savala. Eu estou falando aqui mais que são das teles do velho, que eu conheço, mas eu sei que muitos... são oriundos do teatro. Vou ver se eu lembro de outro aqui. Paulo Goulart já falei. Lima Duarte é outro também, um nome de grande reverência. E assim por diante.
Ah, tem um também do lado da comédia, que se não me engano, não, fez parte do teatro, Moacir Franco, cantor, ator e de comediante. Gente, 21 horas e 11 minutos. O que eu tinha para falar sobre o Dia do Teatro, o Dia Universal do Teatro, que se comemora hoje, se encerra agora. Eu agradeço a participação de todos aí, dos inúmeros apontamentos, que é uma forma de nos interagindo, embora eu tenha o hábito de falar bastante, mas nos interagirmos, trocarmos informações. E como eu sempre falo, nem tudo o que eu menciono, jamais que eu vou falar é a verdade absoluta, não. História não é uma verdade absoluta. A história, ela, como toda ciência humana, ela é uma verdade enquanto alguém descobre um fato novo. E na maioria das vezes eu mais aprendo, é claro, o meu objetivo é esse, eu aprendo sempre. Por isso sempre gosto das dicas do Edu Santos. Alguns temas que são mais fáceis eu estava abordando, que talvez nem precisa de subsídios, no caso aqui, quando são puramente históricos. Mesmo assim, quando nós fizemos a live sobre o dia da imigração judaica, eu busquei algumas informações, que apesar de ter uma breve noção da história do povo hebreu, tem coisas que nos fogem, né? A live que nós fizemos sobre Darwin é outra também, embora não seja da minha área. Darwin é da área da ciência, ou mais precisamente da biologia, mas a biologia e a história também estão juntas. Então, todo qualquer tema que o Edu Santos sugere aí, só se eu não tiver condição de realizar. E eu estou aí à disposição de todos, quem quiser pode me contatar aí pelo Facebook aí, e nós podemos aí, até mesmo depois que passar, né, a exibição da live, tiver alguma dúvida, podem estar fazendo as perguntas aí, e eu, estando de prontidão, eu faço as minhas devidas respostas. Uma ótima noite, um ótimo final de domingo, uma ótima semana para todos, e que venha, isso eu vou dizer sempre, que venha a vacinação em massa para que a situação da Covid seja coisa do passado. Um grande abraço a todos. Até mais, gente. Tchau, tchau.